Meu Deus do céu. Amém. Fala, galera, beleza? Então tá aqui. Esse é o meu primeiro vídeo. Mas como foi, tem todo o canal. Vou te mostrar. Eu vou estar aqui com esse ou com o Sonic. Zero Sonic e esse. Esse aqui aí é de Robux. Então, pra esses vídeos. Quando eu gosto desse aqui, eu vou com ele aqui. Agora é com ele. Meu Deus. Gente, eu reparei no negócio dele. Que é o que, Pedro? Se a gente deixa ele muito parado, ele espera e carrega. Meu Deus. Meu Deus, será o Sonic é esse? Oxi, o Sonic derrotou o Sonic. Aí o Sonic virou o Sonic Pop Lash. Essa é a lenda como que derrotaram o Sonic. Como que mataram. Meu Deus, eu fiquei bugado aí. Não! Meu Deus, vocês viram que eu fiz isso? Eu vou fazer uma especial. Ai, meu pai! Ele vai segurar uma arma daqui a pouco, ó. Ó, ó. Ele vai segurar, que meu, já vou bater aqui de. Olha. Olha essa coisa! Que é? Olha isso! Quero o Sonic. É o Quero o Sonic que matou o Sonic contra o Ash. Não. Quê? Tá. Sim. Ô, mãe, dá um oi aí. Ai, meu Deus. Aí eu tenho que fazer do jeito que eu faço. Eu? Desculpa, gente. Jeito trapacear que eu vou fazer. Meu Deus. Olha, desculpa, porque a minha tela tá suja. Eu nem sei se eu tô fazendo isso. Primeiro, vamos fazer um jeito de trapacear aqui, olha isso. Olha isso que eu fiz. Agora tem que vir aqui. Não, não fala sério, que eu fiz isso mesmo. Não, eles... Ok, eu quero que eu fiz isso. Eu errei. Tá, vou te mostrar. Não, tô branquinho. Olha essa coisa que ele vai segurar. Olha essa coisa. Meu Deus. Esse. Ele segurou. Meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, é do meu. Meu, que isso? Meu Deus, é uma corrida de sonho.
Não sai esse pedacinho aqui, porque eu não sei o que é. Vai ter. Ai, sai de jogo! Meu Deus. Hashtag eu sou um noob. Meu Deus, meu Deus. Deixa eu falar, gente. Eu amo comer. Meu bem! Ah, não! Eu sou o Vitor! Não acredito que eu fiz isso. Do game. Eu fiz que nem um player. Eita! Eu não acredito! Eu sou mais que mito! É, agora eu tô preso. Aí tem que ir pra lá. Não! Ô, gente, eu não estou explorando o mapa, então bora explorar. E depois eu troco de mapa. Meu Deus, a mãe tá brincando. Vamos lá, né? Deus, que isso, morro aqui mesmo. Deu, que é bem legal. Que louco! É, vamos ver. Vamos aqui. Meu, que isso? Meu, que é? Eu tenho um anel aqui, um watch. Ah, não. Gente, eu vou ter que sair do vídeo.